nossa festa não tem hora pra acabar. O teu sorriso abre as portas, paraíso, vem comigo pra gente dançar. A melhor hora sempre é agora, e o melhor lugar é sempre onde você está. E a luz do lugar se apaga, juízo sempre acaba, e a nossa música vai começar. Oh, paz e amor é o que eu quero pra nós, e que nada nesse mundo para nós amor. Mesmo quando o sol chega, oh, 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 na, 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 oh, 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 na, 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 na. Letícia Santos, live diferente. Abre as portas, paraíso, vem comigo pra gente dançar. A melhor hora sempre é agora, e o melhor lugar é sempre onde você está. E a luz do lugar se apaga, juízo sempre acaba, e a nossa música para. Vão todo mundo comigo! Quando o sol chega, oh, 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 sejam muito bem-vindos. Bom demais! Bora de música de novo, que esse povo já não gosta de conversa, que eu tô sabendo, viu? Segura aí! Você não tem limite, você não tem hora. Liga pra brincar com o meu sentimento. A proposta que sempre me apavora, sabe que é amar e tá perdendo tempo. Você me provoca, eu entro no seu jogo. Sabe dar as cartas, sabe me ganhar. Me coloca sempre em prova de fogo. É tudo que eu preciso pra me entregar. Pare de uma vez com essa brincadeira. Chega de bobeira, eu tô falando sério. Preciso desse amor, te amar a noite inteira. Se você me quer, sabe, eu também te quero. Pare de uma vez. Chega de bobeira, eu tô falando sério. Preciso desse amor, te amar a noite inteira. Se você me quer, sabe, eu também te quero. Sofrer, você não tem limite, você não tem hora.
resposta que sempre me apavora. Sabe o que é amar e tá perdendo o tempo. Você me prova, eu entro no seu jogo. Sabe dar as cartas, sabe me ganhar. Me coloca sempre em prova de fogo. É tudo que eu preciso pra me entregar. Pare de uma vez com essa brincadeira. Chega de bobeira, eu tô falando sério. Preciso desse amor te amar a noite inteira. Se você me quer, sabe, eu também te quero. Pare de uma vez com essa brincadeira. Chega de bobeira, eu tô falando sério. Preciso desse amor te amar a noite inteira. Se você me quer, sabe, eu também te quero. Eu tô falando sério. Sai, eu também te quero. Sai, eu também te quero. O que é que tem? Bora lá? Puxa pra nós mais um! E pra deixar acontecer, a pena tem que valer. Tem que ser com você, nós livres pra voar. Nesse céu que hoje tá tão lindo, carregado de estrelas. E a lua tá cheia, refletindo teu rosto. Dá um gosto de pensar, eu, você e o céu, e a noite inteira pra amar. Ah, e quando o sol chegar, a gente ama de novo. A gente liga pro povo, fala que tá namorando e casa semana que vem. Deixa o povo falar, que é que tem? Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. A pena tem que valer. Tem que ser com você. Nós vivemos pra voar. E esse céu que hoje tá tão lindo, carregado de estrelas. E a lua tá cheia, refletindo teu rosto. Dá um gosto de pensar, eu, você e o céu, e a noite inteira pra E quando o sol chegar, a gente ama de novo. A gente liga pro povo, fala que tá namorando e casa semana que vem. Deixa o povo falar, que é que tem? Eu quero ser lembrado por você. Isso não é problema. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Pra deixar acontecer. Essa é apaixonada demais. Puxa pra nós aquela doída mesmo. Bora! Você pode ficar com quem você quiser, não tem nada a ver. Essa é pra você, ó. Casa, eu não mando em você. Mas ainda chore quando alguém comenta. Não quero saber. Nossa Senhora! Me preocupo. E apesar dos pesares, eu quero sempre te ver bem.
e ainda vou além. Em uma relação sei que não vai ser fácil amar outra alguém. E hoje, mesmo separado, sinto que seu corpo ainda é meu. E às vezes me escondo e faço de tudo pra ninguém notar que eu sofro por ti. Em semanas que às vezes sofro, vem as recaídas. Às vezes eu queria ter o poder de poder te apagar da memória. E nessa fraqueza ter força pra fazer com que essa nossa história não passe de passado e fique da porta pra fora. Se eu pudesse te apagar da minha mente, apagaria agora. Mas toda vez que eu me lembro de nós dois, meu coração sempre chora. E é sempre a mesma história. Quem nunca teve uma recaída que atira a primeira pedra? É só Link Dói, Dudu! E hoje, mesmo separado, sinto que seu corpo ainda é meu. E às vezes me escondo e faço de tudo pra ninguém notar que eu vivo mal por ti. Em semanas que às vezes sofrem as recaídas. Às vezes eu queria ter o poder de poder te apagar da memória. E nessa fraqueza ter força pra fazer com que essa nossa história não passe de passado e fique da porta pra fora. Se eu pudesse te apagar da minha mente, apagaria agora. Mas toda vez que eu me lembro de nós dois, meu coração sempre chora. Sempre a mesma história. Gente, sejam muito bem-vindos à live diferente da Letícia Santos. E agora eu vou passar a palavra para a apresentadora mais top que tem aqui, tá bom? Amanda, fala para nós aí. Boa noite para todos vocês que estão nos assistindo. Que energia maravilhosa, Letícia. Gente, eu sou a Amanda e eu estou muito feliz de estar apresentando esse evento para vocês hoje, que é tão especial, que é a live da Letícia Santos Diferente. A Letícia, que saiu do interior, assim como eu, ela é lá de São João del Rei, que é uma cidade linda, histórica aqui, mineira, e está fazendo história em Minas Gerais. A Letícia tem uma voz forte, vocês já viram aí, né, gente? Uma voz única e, além de cantar, ela também toca e compõe. Eu preciso dizer também que o seguinte, peraí. Ó, vocês que estão vendo aí, compartilhem essa live com os amigos, com os familiares, porque a noite está só começando. E agora eu quero apresentar um projeto lindo para vocês, que é o projeto Cobertos de Amor. Esse projeto, gente, é o seguinte. Ele é composto por um grupo de jovens que realiza um trabalho muito bacana lá em Santa Luzia, Minas Gerais. Eles ajudam moradores de ruas através de doações de marmitas e de agasalhos. Então, caso vocês que estão aí nos assistindo queiram doar e contribuir para poder fazer a diferença na vida das pessoas, a gente tem duas formas de ajuda. Tanto através do dinheiro, né, e qualquer valor é muito bem-vindo, ou também pode ser através da doação de marmitas e de agasalhos. Eu vou deixar aqui o telefone para vocês, que é o seguinte, 31 97343 283. Vou falar mais uma vez, 31 97343 283. Vocês também podem acessar o Instagram da Cobertos de Amor
para poderem conhecer mais um pouco do trabalho deles. E se tiverem alguma dúvida com relação às doações, é só chamar eles lá no direct, que eles dão todas as orientações, tá bom? Por fim, quero falar de uma coisa muito boa, que são dois sorteios incríveis que estão acontecendo lá na página da Letícia. Não é isso, Letícia? Lá na página dela. É isso aí, o sorteio ela... lá. Estava aqui voando um pouquinho. Acontece. E o primeiro já está rolando há um tempo, que é de uma... É de uma tatuagem, né? R$1.500 uma tatuagem, você acredita? Nossa Senhora, gente, vocês têm noção do que é R$1.500? Dá para ficar com o braço igual da Letícia, não dá? Uai, bonito ou feio? Depende. Depende. É muita coisa. E o outro sorteio, ele foi lançado hoje... E foi um sorteio surpresa, então a gente vai revelar agora mesmo os itens que estão sendo sorteados. É uma cesta de produtos da roça, claro, não podia ser diferente. E essa cesta aqui, gente, olha só, a gente tem aqui uma cachaça de Conceição do Mato Dentro, que é a Bento Velho. A gente tem também um queijo artesanal do Cerro. Temos também um boné da Letícia Santos, um boné da Mato Dentro, uma camisa da Mato Dentro, amendoins como tiragosto e também uma camisa do Repique da Viola. Gente, a noite está só começando. E bora de música com Letícia Santos. Bora lá! Ao vivo o trem é diferenciado, vocês estão vendo, né? Você erra, você acerta. Mas eu sei que vocês não estão importando com isso, não. Vocês querem música e tomar uma aí da casa de vocês. E eu tô aqui para fornecer isso. A gente está aqui para fornecer isso, né? Bora lá! Puxa pra nós! Yeah. Vem comigo assim, são seis. Essa é a hora que ela vai sair pra correr. Depois vai procurar alguma coisa leve pra comer. Sua cabeça anda sem ter tempo pra pensar que antes era gente, hoje é vida singular. E agora, pra quem tá solteiro, cidade grande é foda. Eu sei que ela tá na cidade vizinha, mas eu preciso da boca dela na minha. Ai, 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 ai. Talvez essa hora saiu do banho, tá se arrumando pra sair com as amigas. Ai, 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 ai. Tomara que saia de tudo errado e volte mais cedo, sem ninguém do seu lado. Oh, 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 oh. Tomara que saia de tudo errado e sinta saudades aqui do meu quarto. Sua cabeça anda sem ter tempo pra pensar que antes era gente, hoje é vida singular. E agora, pra quem tá solteiro, cidade grande é foda. Eu sei que ela tá na cidade vizinha, mas eu preciso da boca dela na minha. Ai, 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 ai. Talvez essa hora saio do banho, tá se arrumando pra sair com as amigas. Ai, ai. Saia de tudo errado e volte mais cedo, sem ninguém do seu lado. Oh, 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 oh. Tomara que saia de tudo errado e sinta saudades aqui do meu quarto. Oh, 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 oh. Hey! Paixão!
pouco desse sentimento louco de acordar de madrugada pra fazer de novo. E se isso for pecado, quem vai nos julgar? Quem nunca amou, nunca vai entender essa loucura que eu sinto por você. Só sei que é bom demais, é bom demais. Mas quando te vejo com ela, minha mão gela, minha boca vai secando, eu vou ficando muda. Oh meu Deus, me ajuda, o que é que eu vou fazer? Eu sei que tá com ela pra conter as aparências, mas as suas horas de carência, você vem me ver e a gente faz amor. E diz que eu sou o seu amor e vai embora antes do dia amanhecer. Eu sei que é errado e quem vai entender? Você é casada, eu não quero perder. Eu sei estar com ela, mas amo você. Você e ela não tem nada a ver. Eu sei que é errado e quem vai entender? Você é casada, eu não quero perder. Eu sei estar com ela, mas amo você. Você e ela não tem nada a ver. E a gente faz amor, me diz que eu sou o seu amor e vai embora antes do dia amanhecer. Eu sei que é errado e que vai entender. Você é casada, eu não quero perder. Eu sei estar com ela, mas amo você. Você e ela não tem. Viu? Você e ela não tem nada a ver. Eu sei que é errado e que tá entender. Você é casada, eu não quero perder. Eu sei tá com ela, mas amo você. Você e ela não tem nada a ver. Você e ela não tem nada a ver, viu? Tomar uma água aqui, rapidinho. Ó meu copinho, ó. O caboclo que não tá preparado pra live da Letícia, ele arreia na hora, tá? Esse copinho aqui é top. Depois a Amanda vai falar ali quem fez, tá? Me usa. Meu nome é Amanda, viu, gente? Bora lá? Vamos mandar mais uma moda. Que daqui a pouquinho a Amanda vai falar umas coisas top pra gente ali. Puxa! Pegue suas coisas que estão aqui. Vocês estavam com saudade, né? Esse apartamento você não entra mais. A rocha, a rocha, a rocha. Olha o que me fez, você foi me trair. E agora? Agora arrependido quer voltar atrás. Já que eu cansei das suas mentiras mal contadas, cresci, não acredito mais em conto de fadas. Não adianta vir com baixaria. Morreu a mulher carinhosa e fiel que te amava. Pega o elevador, a sua mãe. Amigo!
Ele não pode mais subir, tá proibido de entrar. Ah, arreda o sofá e dança com nós. Cansei dessas mentiras mal contadas. Cresci, não acredito mais em conto de fadas. Não adianta vir com baixaria. Morreu a mulher carinhosa e fiel que te amava. Pega o elevador, a sua mala e vaza. Vou avisando lá na portaria que aqui você de entrar. Tá proibido. Acabou a gracinha por aqui, tá bom? Bora! Essa agora você toca com a pressão. Separar nós dois, você é o que eu quero. Vou continuar te amando. Eu não tô nem aí pro que os outros vão dizer. O que a gente sente, nem não. Você tão falando que eu não sirvo pra você. Dizem que eu não presto. Quer afastar, tirar você de mim, mas não vai não. O nosso amor, todos querem por um fim. Querem nos afastar, tirar você de mim. O nosso amor, todos querem pôr um fim. Querem nos afastar, tirar você de mim. Eu amo você e não importa o que vão dizer. Eu quero só você, eu quero só você. Eu quero só você e não importa o que vão dizer. Eu quero só você, eu quero só você. Você de mim, o nosso amor, todos querem por um fim. Querem sim, querem nos afastar, tirar você de mim. Eu amo você e não importa o que vão dizer. Eu quero só você, eu quero só você. Eu quero só você e não importa o que vão dizer. Eu quero só você, eu quero só você. Eu quero só você. Eu quero só você, desgamada. Ei, trem doido. Bora puxar mais uma música. Essa agora é uma música de trabalho minha, composição Letícia Santos. Eu creio que vocês vão curtir demais. Para quem já me conhece, né? Já sabe das músicas. Mas para quem ainda não conhece, o nome dessa música é Coração de Lata. E eu tenho certeza que vocês vão gradar demais. Hoje
hoje soube por alguém que tô sozinho nessa relação. Tô namorando você, mas tá parecendo que você não. Não adianta fingir, se não queria me fazer sofrer. Já tá doendo aqui, e tá doendo só em mim. Não adianta disfarçar e muito menos fingir. Curte minhas fotos, eu olhando daqui, apagando as notificações, pra não correr o risco de ouvir. Volta pra mim, com esse coração de lata, ai, ai, ai. Uma chuta, outra cata, ai, ai, ai. E esse nó que não desata, prefiro ser só ele. Com esse coração de lata, ai, ai, ai. Se reciclar ainda estraga, ai, ai, ai. Meu coração não é freguês desse seu amor bandido e não dura um mês. Puxa! Vem a bachata! Não adianta disfarçar e muito menos mentir. Curte minhas fotos, eu olhando daqui, apagando as notificações, pra não correr o risco de ouvir. Volta pra mim, com esse coração de lata, ai, ai, ai. Uma chuta, outra cata, ai, ai, ai. E esse nó que não te desata, prefiro ser só ele. Com esse coração, meu coração não é freguês esse seu amor bandido e não dura um mês. E não dura um mês. Tem um monte de coração de lata espalhado por aí e namorei que não tá durando nem um mês, viu? Vocês param de namorar pro status, senão eu vou na casa de cada um, vou dar um pesteleco, não sei. Galera, a live está sendo transmitida pelo canal Universitário de BH, tá bom? Canal 12 da NET e aqui no YouTube também, tá bom? Bora! Essa também é de trabalho meu, tá bom? É a composição de um parceiro meu lá de Uberlândia. É o Ademir e o Michael Talatão. Bora lá! Vê se, desculpa se eu te assustei, com café da manhã às seis. É que eu precisava ver o teu sorriso, mas não aguentei. Te acordei, mas pode voltar a dormir. Já ganhei meu dia só de te ver sorrir. Agora quero um beijo pra ir trabalhar. E pode deixar que eu trago um jantar. Bom dia, amor. Já tratei do Bob antes de sair. Quando acordar, me mande um zap aqui. E na hora do almoço eu vou te ligar, pra gente namorar pelo celular. Matar a saudade pouco de você. E se for no mercado, não vai. Depois de uma taça, a gente se amar. Te acordei, mas pode voltar a dormir. Já ganhei meu dia só de te ver sorrir. Agora quero um beijo pra ir trabalhar. E pode deixar que eu trago o jantar. Bom dia, amor. Já tratei do Bob antes de sair. Quando acordar, depois de uma taça, a gente se amar.
mandar um abraço para todo mundo aí que tá no chat, pedindo um alô, tá ajudando a gente aí, mandando vibrações positivas, tá bom? Tá aqui assistindo a gente, estamos com 1.000 telespectadores. Gente, quem não me seguir ainda no Instagram, tá bom? Meu Instagram é @cantoraleticiasantos, tá certo? Lá vocês vão ver os meus shows, né? Se Deus quiser, as coisas vão voltando aí tranquilo. Lá tem os meus shows, tem tudo que você precisar. As minhas músicas, igual essa que você acabou de ouvir, tá no meu Spotify, aí no YouTube mesmo, aqui no YouTube. Tá bom, gente? Tá em todas as plataformas digitais de música. Fechou? E aí? Vamos tomar uma água e voltar? Ou já pode ir direto? Oh, então, só eu que vou beber água aqui, então? Só eu que tô morrendo, né? É que você está sentadinho, confortável. Bora tomar uma aguinha aqui e partiu. Hey, Jesus! Essa daqui é pra mexer com o coração do caboclo. Vem comigo, não para de chover. E eu preciso do sol pra lembrar seu calor. Se eu te magoei, desculpe, estou aprendendo o que é o amor. Nas noites mais escuras, nos bares, nas ruas, tudo é solidão. Me deixe sozinho, falta de carinho, rima com nova paixão. Eu quero seu amor, eu quero ser seu homem, se você quiser. Se eu tiver seu amor, eu juro não preciso amar outra mulher. Eu quero seu amor, eu quero ser seu homem, se você quiser. Se eu tiver seu amor, eu juro não preciso amar outra mulher. Não deixe apagar a fogueira do meu coração. Não deixe apagar a fogueira do meu coração. Ei! Te liguei para testar o seu amor e mudei a minha voz naquele instante. Te falei coisas que mexem, emocionam o coração. Insisti em te encontrar pra te falar dessa paixão. Mas você me respondeu tão decidida, que havia em sua vida um outro homem. E falou que tem por ele o maior amor do mundo. Disse tudo e logo revelou meu nome. Vem comigo! Você, quem
God Bruno Marrone aí deve estar se esbanjando agora, né? Essa senhora. Tomar mais uma aguinha aqui. Como é que tá aí o esquema aí? Você tá doido? 2.000 pessoas assistindo nós? Ô, gente, muito obrigado de coração mesmo, tá? Pra fazer essa live que vocês têm que ver a correria que foi. Agradecer a Bianca, que esteve junto comigo aí ajudando nessa live, trabalhando comigo. Agradecer a Yara, que desde a primeira live tá comigo. Obrigado, viu, Yara? Agradecer o meu fã-clube, que com certeza tá aí. Tem 2 fã-clubes, viu, gente? Tô quase famosa já. Então, muito obrigada a todos, tá? Por estarem assistindo a gente aí, eu e os meninos aqui, que nós penou também, né? Nossa, nós foi ensaiar, o trem deu um problema, mas saiu bonito. Muito obrigado, viu, gente? Daqui a pouquinho vai ter um amigo meu cantando a música aí com nós. Ha! Você quer distância. Tô zoando. Tô brincando. Bora lá! Eu amo esse cara demais. Ciro Produções. Oh, melhor amizade que eu fiz, tá? Melhor coisa que o Danilo fez pra mim. Foi mandar o contato do Ciro. No, na primeira conversa que nós conversamos, nós ficamos mais de uma hora conversando. Aí, esse carrapato aí, ué. Ha! Bora lá! Paixão pra mais de metro. Eu amo essa música. Essa música me emociona demais. Uou! Quanta história eu tenho inventado para estar aqui ao seu lado, e nem se dá conta que faz tudo porque sei. Sei que pensa que já não sou mais sincero, sei que pensa que já não tenho remédio. Demorei pra perceber que sem ti não sei viver. E agora que não estás aqui, me dou conta quanta falta me fez. Da melhor forma que eu encontrei, abrindo as portas do meu coração, está sempre esperando você. Não há nada para comparar o tremendo vazio que deixas em mim. Tens mudado minha vida, me feito crescer. Só agora foi que aprendi que um dia é um século sem ti. História tenho inventado para demonstrar que estou mudado. Esqueço o que passou, passou. O próprio tempo me ensinou. Temos que aprender com nossos próprios erros. Temos que aprender a esquecer o medo. Demorei pra perceber e sem ti não sei viver. Estás aqui, me dou conta quanta falta me fez. Sei que falei e te peço perdão da melhor forma que eu encontrei, abrindo as portas do meu coração. Está sempre esperando você. Não há nada para comparar o tremendo vazio que deixa assim. Tens mudado minha vida, me feito crescer. Só agora foi que aprendi que um dia é um século sem ti. Baixinho, baixinho, baixinho. Bora lá, senhor. Nós precisamos conversar, decidir o que vai ser. Se é uma briga de momento ou separação, você tem que me dizer. Eu quero ouvir a sua voz.
me falando frente a frente o que vai ser de nós. O que eu não posso é ficar esperando por você, sem saber se vai voltar ou vai me esquecer. Você tem que decidir. Quero ouvir a sua voz me falando frente a frente o que vai ser de nós. E vai, se seu amor acabou, diz pra mim, mas não me deixe assim. Sei que vou passar um mau pedaço, vou sofrer, mas com o tempo sou capaz de enlouquecer. É pior duvidar e perder. Diz que está na hora desse jogo se acabar. Se é pra ficar assim, prefiro terminar. Mesmo te amando, eu posso te dizer adeus, adeus, adeus. Mato Grosso e Matias da Gente, é isso mesmo? São mais de 3 mil pessoas assistindo essa live? Ô, Glória! Que é isso? Que sucesso! Obrigada, gente, a cada um de vocês que está prestigiando. Olha, eu queria falar, tá só começando, viu? A Letícia falou ali da caneca dela, é da Miúsa Estampas. E ela falou que tinha a seguinte frase. Eu quero ler porque eu recebi uma réplica aqui, Letícia. É mesmo? Recebi. A caneca dela tá assim: o caboclo que não tá preparado, arreia. Ele arreia. Na minha live, ele arreia. Ele arreia. E aí tem um complemento. O Juninho dos Corgos mandou na live da Letícia Santos: até quem tá preparado, baqueia. É, aí sim. Aí eu gostei. É um abraço pro pessoal aí, tudo que tá assistindo, viu? É isso aí. Obrigado. Tá gostando, Amanda? Eu tô gostando demais. Eu tô vendo. Você fica ali no cantinho só... Nos arrocha, ela requebra. Na sofrência, o oi enche d'água, mas assopra rapidinho e volta. A lágrima que vai sair, ela volta. É isso, né, gente? Eu tô aproveitando aqui nos bastidores. Ainda bem que não tem câmera nos bastidores, que senão vocês iam ver. Você tá tomando uma aí ou não? Não. Só água. Ha! Eu não só acredito, água, não. Assim, depois daquela música, eu não me responsabilizo, não, viu, Letícia? Então, você segura. Bora, gente, lá. Queremos agradecer de uma maneira muito especial aos nossos patrocinadores e apoiadores, porque foram eles que nos ajudaram a fazer com que essa live fosse possível. Então, quero começar pela Visual Comércio Material Hospitalar, que é uma empresa que tem 23 anos no mercado. Gente, a gente que é empresário aqui no Brasil, a gente sabe que para ficar por tanto tempo no mercado, olha, é porque tem credibilidade, viu? Então, ó... Depois vocês podem dar uma olhada lá. Tem mais de 2 mil produtos no site, visualmaterialhospitalar.com.br. Um forte abraço para Mauro Gomes e Maurício Gomes, que são sócios da empresa. Quero falar também, gente, de um pessoal que vocês não veem, mas estão tudo ali. Olha os meninos, cadê vocês? Cadê eles? Está todo mundo aí. São os meninos da Ciro Produções. Eles trabalham com, para poder fazer live, é com eles. Uma equipe profissional, divertida e com equipamentos de ponta. Quero falar também que, para vocês encontrarem mais sobre o trabalho deles, é no Instagram, Ciro Franca, tá bom? E aí, seguinte, vocês viram aí, né, gente, que além de talentosa... Lá vai, vai babar ovo meu, gente, não acredita, não. A mulher não é uma gata, não sou eu que tô falando, não. Isso aí é... Ela tá falando isso porque eu tô com o boné da loja dela, que eu sei.
Tô brincando. Ô, gente, esse boné que eu tô aqui, ó, é da loja da Amanda, que tem um monte de coisa legal, né, Amanda? Fala pra nós aí, o que você tem lá? Um monte de coisa legal, gente. É lá de Conceição do Mato Dentro. Sou suspeita pra falar que sou apaixonada pela minha cidade. É a capital mineira do ecoturismo e a gente tem uma loja lá de souvenir. Então tem bonés, camisas, enfim, vários itens contando um pouco dos atrativos e da história da cidade. Letícia? Oi! E esse look aí? Ou esse look aqui, minha filha. Eu posso contar de onde veio ou você conta daí? Você conta daí que eu termino de cá. Então, fechou. Esse look Maragold, que é maravilhoso com ouro, de tão bom que ele é, ele veio lá de São João del Rei. Ele veio lá da... Du Lopes. Isso. Lá da Du Lopes, tá, filha? É isso aí, gente. Então, você que é de São João del Rei ou da região... Pode procurar a Du Lopes, porque lá tem várias peças de alta qualidade e com preço muito bom. Vou passar para vocês o Instagram e também o contato... Ai, meu Deus, espera aí, caiu. Oh, ao vivo é assim, minha vida, você acha que não? Ó, o Instagram, @ducarmolopes8. E o telefone é 32 99950-2679. Ô, gente, a Letícia cantou algumas músicas autorais, sabe? E eu, não sei vocês, mas eu sempre tive uma curiosidade. Música autoral, Letícia, é a história sua mesmo ou é de uma amiga sua? Ha, ha, ha. É a história... Ó, oh, perguntou mesmo, hein? Aí Uai. Sabe para perguntar, Uai. Aí sabe. Não, boa pergunta, boa pergunta. Essas músicas aí, eu posso falar para você? Né? Essa, por exemplo, A Coração de Lata... Ela foi uma história que eu criei na minha cabeça, não aconteceu comigo. Entendi. De verdade. Fake news. É, esse tem que acontecer comigo, esse caboclo tá doido. Ele tá mentindo pra mais de metro. É mentira dele. Entendi. Mas foi mesmo. Eu, pra quem não sabe, eu morei uma época em Londres, e aí eu tava no quarto quietinho, eu falei assim, ah, quer saber? Eu vou escrever. Aí eu peguei e escrevi, e na hora que eu fui ver, eu olhei assim e falei, ô, gente, essa, quando eu chegar... Aqui no Belo Horizonte, eu vou gravar. E graças a Deus a gente gravou, o pessoal tem curtido demais. Demais. Muito bacana, Letícia. Coração de lata. E vem mais por aí, gente. Ó, quero mandar também um forte abraço aos parceiros Uniformes BH, Fabiana Lages e João Paulo Ribeiro. E também, seguinte, o sorteio está acontecendo, eu já falei aqui. Ainda dá tempo, corre lá na página da Letícia, a gente está sorteando duas coisas, uma tatuagem de R$ 1.500, tá? Sem comentário, sem mais, e essa cesta maravilhosa aqui, cheia de produtos da roça, tá bom? Então, é isso, bora de moda, porque, ó, na minha caneca tá aqui, moda no peito, senão eu deito. Letícia, agora com você. Manda pra mim aí, bora cantar aqui, essa moda é boa demais e é pra vocês... Dançar agarradinho, que esse é o momento. Bora lá! Essa live é diferente demais. Você não sabe o que é amor, nem tão pouco paixão. Se soubesse de verdade, não maltratava meu coração. Parece um beija-flor que vai de boca em boca por aí e suga todo o meu amor, e quando enjoa põe o fim. Agora não tô mais disposto a te dar meu véu. Procura logo um novo alguém pra te levar pro céu. Você seguiu outros caminhos, eu fiquei chorando aqui. Com sua vida de aventura, você vai seguir. Voa, beija-flor, vai dar seu calor pra quem não te conhece. Sai da minha vida, busque um outro amor, você não me merece. Voa, beija-flor, você não vai mais sugar no meu amor. Vai sentir o amargo de outras bocas, lembrando meu sabor. Uh!
Você não sabe o que é amor, nem tão pouco paixão. E aí? Se soubesse de verdade, não maltratava meu coração. Parece um beija-flor que vai de boca em boca por aí. E quando enjoa, você põe o fim. Agora não tô mais disposto a te dar meu bem. Procura, Guido, procura logo um outro alguém pra te levar pro céu. Você seguiu outros caminhos, eu fiquei chorando aqui. Com sua vida de aventura, você vai seguir. Voa, beija-flor, vai dar seu calor pra quem não te conhece. Sai da minha vida, busque um outro amor. Ao vivo é assim, meu querido. Voa, beija-flor, você não vai mais sugar do meu amor. Vai sentir o amargo de outras bocas, lembrando o meu sabor. Esses mini toca absurdo. Vocês perceberam que dançar eu não sei não, né? Se colocar eu e um Porsche aqui, o Porsche ganha. Certeza. Bora puxar mais um e eu fingir que sei dançar? Vai! Tá pra nascer alguém que me prenda, me faça mudar. Se acostumando é meu jeito de amar. Sou viciado, é mentira dele. Não adianta fazer cara feia, boa, fala sério, eu não sou de ninguém. Pois seria burrice abrir mão de um harém. Se você acha que eu não vou pra balada e que o meu dilema é ficar dentro de casa, virou, você não sabe nada sem morar. Eu quero ouvir você, tá combinado. O bicho vai pegar, tá combinado. Já vou sair com os meus amigos. Vai rolar um movimento, isso é problema meu. Se der saudade, o problema é seu. Tá combinado. O bicho vai pegar, tá combinado. Já vou sair com os meus amigos. Vai rolar um movimento, isso é problema meu. Se der saudade, o problema é todinho seu, bebê. Vem comigo, senhor. Dá pra nascer alguém que me prenda, me faça mudar. Vai se acostumando, é meu jeito de amar. Sou viciado no rabo de saia. Não adianta fazer cara feia, boa, fala sério, não é de ninguém. E não pense abrir mão de um harém, eu não vou. Se você acha que eu não vou pra live da Letícia e que o meu dilema é ficar dentro de casa, virou, você não sabe nada sem morar. Vem, vai pegar, tá combinado. Já vou sair com os meus amigos. Vai rolar um movimento, isso é problema meu. Se der saudade, o problema é seu. Tá combinado. O bicho vai pegar, tá combinado. Já vou sair com os meus amigos. Vai rolar um movimento, isso é problema meu. Se der saudade, o problema é ser. Tá combinado? Combinadíssimo. Hoje é aqui com a Letícia Santos e esses meninos bonitos da banda. Aqui na sanfona, esse menino aqui, ó, que você viu que ele arrasta um pé bonito. Eu ainda até fingi, mas ele dança melhor que eu, né? Tá doido? Guido na sanfona. Sensacional, mostra aqui, por favor. Olha como é que ele é estiloso, bonito. Na hora que você chegou ali, so, minha irmã tá assim, Letícia, esse sanfoneiro veio estiloso demais. Falei, ô, meu filho, contrato, gente, fui não.
Eu chamo, que é pra... É aqui, ó, todo mundo combinando. Aqui, ó, ali na bateria, lindo, maravilhoso, meu amigo que eu conheci, top demais. Obrigado por você ter vindo aqui, tá? Com o meu boné, tá? Então aí ficou mais bonito ainda. Digão na bateria. TRB, mostra o TRB aqui, esse menino bonito. Esse menino bonito. Deixa o menino quieto. Aqui, ó. No baixo, o TRB fazendo a segunda voz pra mim. Bonito que só Jesus. Dudu Violeiro, mostra esse rapaz aqui. Ah, tira o solinho mais bonito do Eduardo Costa. Vocês vão ver daqui a pouco. Vocês vão ver que não é mentira. Eu tô mentindo? Eu tô? Viu? Aqui comigo, meu amigo maravilhoso, Zé Otávio. Canta um absurdo também, tá, gente? Se disponibilizou pra vir aqui, pra estar presente comigo. Muito obrigado, viu, amigo? Tamo junto demais, viu? Deus abençoe. Sucesso demais pra nós. Se eu subir, você sobe junto. Se você subir, você leva eu? Obrigado. Viu, gente? Tá gravado, né? Tá gravado. É, tá registrado. Bora de moda, então? Bora de moda! Segura aí. Não era pra você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração. Não venha me perguntar qual a melhor. Não dança não, viu, Amanda? Eu já sofri, agora eu vou curtir a vida. Chora, me liga, implora meu beijo de novo. Me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Chora, me liga, implora pelo meu amor. Por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Ué, chora sanfoneiro. Ai, não era pra você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração. Não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor, agora eu vou curtir a vida. Chora, me liga, implora meu beijo novo. Me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Chora, me liga, implora pelo meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Nossa senhora. Dá uma sentadinha aqui agora. Nós dançou bonito, você viu? Você tocou bonito, aí eu fui lá e falei: ah, menino, eu vou ficar pra trás não, eu vou é dançar. Gostou? Aí, ó. Ha! Mentiroso, mas toca top, viu, gente? Tô brincando, viu, Guido? Guido top demais, obrigado. Que você tá falando, menino? É mesmo? Isso aí é pra você ficar quietinho aqui e trabalhar. É pra trabalhar mais. Ó, oh, que ousado ele. Você tá por fora. Vamos ver que música que é aqui a próxima. Ih, essa daqui vocês vão ver que é pra chorar, viu? Vê assim, ó.
Estou à beira da loucura, ninguém mais me segura. Tô fora da sua vida, eu já fui. Eu quero a minha liberdade, posso até sentir saudades. Sei que custa dominar um coração, mas meu amor não dá mais pra você. Tanto faz, eu me entrego, já fui. Eu quero a felicidade, saber na verdade quem gosta de mim. Eu vou fazer um leilão, ainda mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver, eu prefiro que seja você. Eu vou fazer um leilão, ainda mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver. Estou aqui tão perto, me arremar pra você. Fazer um leilão. Estou à beira da loucura, ninguém mais me segura. Tô fora da sua vida, eu já fui. Eu quero a minha liberdade, posso até sentir saudade. Sei que custa dominar o coração, mas meu amor não dá mais pra você. Tanto faz, eu me entrego, já fui. Eu quero a felicidade, saber na verdade quem gosta de mim. Eu vou fazer um leilão, ainda mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver, eu prefiro que seja você. Eu vou fazer um leilão, ainda mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver. Estou aqui tão perto, me arrimar pra você. Uou! Vamos fazer um leilão que vai dar bom demais. Será que vai ter alguém comprando meu coração aí? Eu duvido. Eu dou 10 real. 5 real? Quem mais, quem mais, quem mais? 5 reais o coração da Letícia. Quem tá pra querer mais, quem vai dar mais? Nossa, você não presta, não. Bora de moda. Ixi, essa moda. Quem gosta do eterno Cristiano Araújo? Ah, bom demais, Cristiano Araújo, que, graças a Deus, tava na música sertaneja aí, estourou um cadequim bom pra nós ouvir ele, né? Foi bom demais. Eu fui dois shows dele, foi bom. Crê em Deus, pai. Queria ir no terceiro, mas... infelizmente. Mas foi bom. Bora homenagear o Cristiano. Puxa pra nós. O que temos pra hoje é saudade. Mas qual de nós vai procurar um pretexto, um motivo pra ligar? Foi ontem, mas eu já sinto vontade. As bocas juntas e o calor do nosso lugarzinho de amor. Já é tarde, tá frio, é noite sozinho. Minhas mãos estão comichando pra ligar. Final 1504 pra falar. Oh, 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 oh. Sei que sabe amor. Se a gente fica junto dá um tempo. Mesmo assim eu te espero, te espero. Oh, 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 oh. Sei que sabe amor. Nossa relação tem tudo pra dar certo. Mas já estamos tão perto, tão perto. Coração. Já é tarde, tá frio, é noite, eu sozinho. Minhas mãos estão comichando pra ligar. Final 1504 pra falar. Oh, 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 oh. Sei que sabe amor. Mesmo assim eu te espero, te espero. Oh, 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 oh. Sei que sabe amor. Nossa relação tem tudo pra dar certo. Mas já estamos tão perto, tão perto. Oh, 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 oh. Eu te espero, oh, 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 oh. Sei que sabe amor. Nossa relação tem tudo pra dar certo. Mas já estamos tão perto, coração.
nossa relação tem tudo pra dar certo, mas já estamos tão perto. O que temos pra hoje, Letícia Santos? Essa é bonita demais. Vou tomar uma água aqui, né? Tem uma hora eu fui tomar água aqui correndo, menino. Nossa, tossi umas meia hora. Ainda bem que teve só link, senão eu não cantava, não. Mandar um abraço pra Caxias do Maranhão, Conceição da Barra de Minas, que é a terra do meu pai. Inclusive, quero mandar um abraço pro meu pai. Ô pai, te amo demais. Obrigado por me apoiar na minha carreira, por me ajudar em tudo, viu? Tudo que eu falo com meu pai, eu falo assim, ô pai, ajuda eu aí, vamos conversar. E falo, calma, mês que vem nós faz. E faz mesmo. Obrigado, viu, pai, por estar comigo de coração. Sei que o senhor tá aí na roça tirando leite, mas nenhum segundo nós deixa aqui esquecer vocês não, tá? Amo você demais, minha mãe, que ficou o dia inteiro lá. Me manda o link da live, me manda o link da live, senão ela tá me ligando aqui agora. Mãe, um abraço, te amo demais, amo minha família toda. João Paulo, que tá lá em São João del Rei, se eu não falar o nome dele nas lives, ele quase morre, me xinga toda. Um abraço pra minha irmã, a Keila, meu irmão, que tá lá na Irlanda, tá voltando agora, não vejo a hora de você chegar, viu, meu filho? Nós briga demais porque eu pego suas roupas, mas eu te amo. Manda aí um abraço pra galera Conceição do Mato Dentro, Belo Horizonte, que é a minha cidadinha, Morada Nova de Minas, Buritizeiro. É lá? Morada Nova é sua cidade? Ô, bate aqui hoje, gente, da Morada Nova. Eu sei que vocês veio pra assistir o Guido, mas levou eu de brinde. Muito obrigado a todo mundo aí que tá assistindo a gente, viu? De coração mesmo. A gente que tá começando, a gente fica feliz, né? Um pouquinho que vai entrando, assim, que nós vai vendo, nós falamos, ô, gente, obrigado. Deus abençoe, obrigado a todo mundo aí, viu? Agradecer meu cunhado aí, o Victor. Tem que falar assim, né? Porque senão não dá ênfase no nome dele. Que ajudou eu pra caramba. E hoje ele acordou lá fazendo... Hoje ele acordou fazendo um treino lá no Instagram. Lá mostrou a cara dele com o meu boné, a cachorrinha e a música Bom Dia Amor. Ô, Vitor, obrigado, viu? Pra você me apoiar, a correria também. De brinde, tá, você tá noivo da minha irmã, de brinde levou eu pra você trabalhar mais. Bora lá? Parabéns pro Sérgio Moura, que faz aniversário amanhã. Ô, Sérgio, beijo pra você, viu? Obrigado demais. Bora? Mandar mais música. Qual que é a outra? Ih, você tá doido. Essa daí. Vá. Vitor e Léo. É pra acabar com os queijos de Minas e a pica do Brasil. Chora não, viu, Amanda? Que você vai falar daqui a pouco. Vem! Vem! Joguei fora fotos de nós dois. Reviver você não me faz bem, nem vai me trazer o que já foi. Você mudou muito e eu também. Sinto que o tempo não passou. Busque em outros olhos ver você. Fotos do que foi o nosso amor não revelam outra pessoa pra ser. Uma vida pra tirar você da minha. Só seus flashes disparam o meu coração. Rasguei as fotos, mas em pensamento guardo cópia do seu beijo e solidão. Uma vida pra tirar você da minha. Só seus flashes disparam o meu coração. Rasguei as fotos, mas em pensamento guardo cópia do seu beijo e solidão. Bonito demais. Joguei fora fotos de nós dois. Reviver você não me faz bem, nem vai me trazer o que já foi. Você mudou muito e eu também. Sinto que o tempo não passou. Busquei em outros olhos ver você. Fotos do que foi o nosso amor não revelam outra pessoa pra ser. Uma vida pra tirar você da minha. Só
Com seus flashes dispara o meu coração. Já rasguei as fotos mais em pensamento. Guardo cópia do seu beijo e solidão. Uma vida pra tirar você da minha. Só seus flashes dispara o meu coração. Já rasguei as fotos mais em pensamento. Guardo cópia do seu beijo e solidão. Delícia de live, você tá doido? Ou, é por isso que eu coloquei o nome da live, Letícia Santos Diferente, porque é um repertório que você não viu em live nenhuma, nenhuma mesmo. A gente fez esse repertório justamente pra ser diferente, lugar diferente, os músicos é diferente, só o Dudu que é o mesmo. Ah, viu? É o de sempre, viu gente? Esse aqui é o de sempre. Mas é tudo diferente, lugar diferente, apresentadora diferente e que tá fazendo um sucesso aí que eu tô sabendo. Ha, ha, ha. Quase quebrei meu dente bebendo água, ô desgrama. Eu já ia ribanguela. Nossa, menino. Pô, e o pior é que ir pra disfarçar pro povo não ver que você bateu o dente no microfone. Gente, sem mais delongas... Bora cantar mais uma? Hey. Oh. Essa daí. Te dei o meu amor, você não quis cuidar. Eu senti o sabor da lágrima rolar. Agora senta aqui, você vai escutar tudo que me fez sofrer, tudo que me fez passar. Ao encontrar você, eu me perdi de mim. O que é que eu fui querer? Por que te amei assim? Sem alma e coração, você é tão ruim. Agora que eu tô bem, você quer voltar pra mim? Então valeu te ver assim, perdido pra voltar. Valeu demais te ver no meu lugar. Valeu te ver sofrer o que sofri, chorar o que chorei. Então valeu, mas eu preciso te falar. Tô bem melhor e alguém no meu lugar me faz feliz e sabe me amar. Então valeu demais te encontrar. Você não quis cuidar, eu senti o sabor da lágrima rolar. Agora senta aqui, você vai escutar tudo que me fez sofrer, tudo que me fez passar. Ao encontrar você, eu me perdi de mim. O que é que eu fui querer? Por que te amei assim? Sem alma e coração, você é tão ruim. Agora que eu tô bem, você quer voltar pra mim? Então valeu te ver assim, pedindo pra voltar. Valeu demais te ter no meu lugar. Valeu te ver sofrer o que sofri, chorar o que chorei. Então valeu, preciso te falar. Tô bem melhor e alguém no seu lugar me faz feliz e sabe me amar. Então valeu demais te encontrar. Então valeu te ver, mas eu preciso te falar. Tô bem melhor e alguém no seu lugar me faz feliz e sabe me amar. Então valeu demais te encontrar. Então valeu. Valeu demais todos vocês que estão assistindo a nossa live. Obrigado, de verdade. Obrigado, de nada. Gato, quer fazer uma moda aqui? Que moda? Vem cá, Danilinho, faz uma moda aqui pra nós. Por favor. Manda pra nós aí. Alô, gente. Prazer estar aqui com a minha amigona.
Obrigado, eu sou o famoso carrapato. Tá aqui. Obrigado, Ciro, também, tamo junto. Obrigado, Lê, por essa oportunidade. Valeu, meninos. Esses caras que já é tudo da minha casa, praticamente, tudo velho. Tá aqui meus amigos, Dudu Violeiro, meu brother. Tamo junto, meu querido Zé Otávio, TRB. Grande! Esse cara é foda, velho. Meu sanfona. Então, vamos fazer uma moda boa. Puxa um ré maior pra mim, por favor. Do lado de cá? Você vai rir quando eu pedir pra me fazer mais um favor. Deixa eu sonhar, acreditar. Pra minha paixão, pois que ainda sou o que você mais quis. Desde que eu sonho lindo que você sonhou, e a vida inteira você me esperou. Faça seu sorriso pra me ver feliz. Só um beijo e nada mais, pra deixar você em paz. Encontrar pra minha paixão, diz que ainda sou o que você mais quis. Desde que eu sonho lindo que você sonhou, que a vida inteira você me inspirou. Faça seu sorriso pra me ver feliz. Obrigado, Lê. Foi uma honra, um prazer muito grande estar aqui. Parabéns, a live tá linda. Que Deus continue te abençoando, abençoando sua carreira. Que todos os seus passos sejam guiados por Deus. Que tudo dê certo sempre. Tamo junto! Tira. Nós estamos cumprindo aqui todas as regras, bonitinho, filha. Você acha que aqui é profissional? Bora! Ei, moda boa demais! Dividido, não tenho perdido, buscando te ter. Sinto no ar que respire seu cheiro, prefiro não lembrar você. Ficou marca evidente que vive presente no meu coração. Por caminhos diferentes, o amor entre a gente não teve razão. Mas já chega assim, não. Desculpa.
deixar. Sei que vai me entender. Mas Deus foi bom de começar. Vou dar paz pro coração. Nessa solidão tá difícil viver. Vou sumir da sua vida. A única saída é ter que esquecer. Vou dar paz pro coração. Nessa solidão tá difícil viver. Vou sumir da sua vida. A única saída é ter que esquecer. Você, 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 você. Traz a fica aí que nós não vamos aguentar, não. Vamos juntos, mano! Mas já chega assim, não. Desculpa, não vou te deixar. Sei que vai me entender. Adeus, foi bom te conhecer. Vou dar paz pro coração. Nessa solidão tá difícil viver. Vou sumir da sua vida. A única saída é ter que esquecer. Vou dar paz pra solidão. Tá difícil viver. Vou sumir da sua vida. A única saída é ter que esquecer. Você, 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 você. Moda boa demais. Marca Evidente, eu gosto demais. É uma dupla que eu curto muito. Israel Rodolfo, você tá doido? Nós vamos mandar agora uma música top demais. É uma música de trabalho, entre outras, que a gente já cantou e que também está em todas as plataformas digitais. Tem outras. Nós fizemos um lançamento de 6 músicas. Deve ter mais ou menos... Deixa eu arrumar aqui esse boom, né? Deve ter mais ou menos aí... Sei lá, acho que é uns 4 meses que a gente lançou. A gente fez esse EP, que chama EP Na Residência. Quem quiser procurar, pode ir em qualquer plataforma digital e digitar lá. Letícia Santos, EP Na Residência, tá bom? Bora! Não dá pra contar quantas vezes eu sonhei acordar durante a noite, várias vezes no mês. Tô perdendo meu sentido. Se você não está comigo, traz pra mim o seu abraço e de volta o meu sorriso. Vou colecionando luar, andando pelas ruas, e a saudade que não sai de mim. Cadê você que não está aqui? Vou colecionando luar, na madrugada escura. Eu já contei sobre nós dois pro céu, e ele chorou comigo. E a cada lágrima é uma estrela caindo. Ei! Chora sanfoneiro! Vem assim. Tô perdendo meu sentido. Se você não está comigo, traz pra mim o meu abraço e de volta o meu sorriso. Tô colecionando luas, andando pelas ruas, e a saudade que não sai de mim. Cadê você que não está aqui? Tô
colecionando luas, andando pelas ruas. Eu já contei sobre nós dois pro céu, e ele chorou comigo. Bom demais! Gente, o nome dessa daí é Colecionando Luas. É, essa música é top demais, dá pra você tomar. Dá pra você tomar umas Brahma do Brumalte? Sério? Aí, ó. Quatro cachaças ele mandou pro Pê tirando a música. Não, obrigado, não. Top demais, viu? Nu! Bora mandar mais moda? Me imaginava sem você, meu bem querer. O meu! Só esses cabelos pretos me faz bem. Quando não tem, fico doente. Se você não existisse, iria te inventar na forma de um anjo, mas ainda iria te amar. Eu respiro você. Só você não sabe quanto eu te quero bem. Vou te fazer a minha vítima, minha refém. Você está sempre presente na memória. Quero eternizar você na minha história. Sola! Você, meu bem querer, amor pra sempre. Só esses cabelos pretos me faz bem. Quando não tem, fico doente. Se você não existisse, iria te inventar na forma de um anjo, mas ainda iria te amar. Eu respiro você. Só você não sabe quanto eu te quero bem. Vou te fazer a minha vítima, minha refém. Você está sempre presente na memória. Quero eternizar você na minha. Mais uma vez, senhor! Se você não existisse, iria te inventar forma de um anjo, mas eu diria te amar. Eu respiro você. Só você não sabe quanto eu te quero. Minha refém. Você está sempre presente na memória. Eu quero eternizar você na minha história. Nossa senhora! Chamar um amigo meu pra fazer uma participação aqui com a gente. Paulo, vem cá, meu filho! Manda uma moda pra nós aí. Seja muito bem-vindo à minha live, um prazer eu ser aqui. Nós que encontrou esse dia com o meu macarrão, saiu até desabotoando as blusas. Bora, querido! Não vou mentir não, que é verdade, viu? Obrigado. Oh, que live maravilhosa. Eu tô ali, tô encantado. Repertório totalmente diferenciado. É para quem gosta mesmo, para quem gosta de música sertaneja. Boa noite a todos, meu nome é Paulo Vitor. Tô até com vergonha de cantar aqui depois desses dois. Vamos fazer um Zezé de Camargo? Nossa! Você vai ver? Me dá para fazer? Zé de Camargo.
cerveja e já abre. Já começa a tomar junto comigo, daqui a pouco eu vou juntar também. Você pode encontrar muitos amores, mas sei que você vai lembrar de mim. Podem até te dar algum prazer, mas posso até jurar, você vai ver. Ninguém vai te amar como eu te amei. Você pode provar milhões de beijos, mas sei que você vai lembrar de mim. Pois sempre que o outro te tocar, na hora você pode se entregar, mas não vai me esquecer nem mesmo assim. Você de casa vem! Eu vou ficar no seu coração, a noite fria, solidão. Saudade vai chamar meu nome. Eu vou ficar num verso triste de paixão. Em cada sonho de verão, no toque do seu telefone, você vai ver. Você pode provar milhões de beijos, mas sei que você vai lembrar de mim. Podem até te dar algum prazer, mas posso até jurar, você vai ver. Ninguém vai te dar o que eu te dei. Vem ver que eu vou ficar guardado no seu coração, a noite fria, solidão. Saudade vai chamar meu nome. E eu vou ficar num verso triste de paixão. Em cada sonho de verão, no toque do seu telefone. E você vai ver. Muito obrigado, obrigado a todos vocês que estão assistindo aí. Continue assistindo, que essa live é maravilhosa. Agora eu vou usar o meu direito de beber. Vou usufruir do meu direito de beber. Espero que vocês estejam curtindo pra caramba aí. Quem quiser saber um pouquinho mais do meu trabalho, dá uma olhada lá no Instagram. Você põe um olho aqui, aparece. Presta a câmera aqui, ó. Um beijo. Paulo Vitor cantou. Aqui, ó, o Vitor é com dois T's, tá bom? Paulo Vitor cantou, ué, a cigana falou comigo, coloca que você vai ver, querido. É diferente. Muito obrigado. Valeu, Letícia. Deixa eu passar pra ele aqui, que esse aqui tem um talento pra limpar o microfone. Obrigado, viu? E te maiou, você viu? Sacanagem, hein? Bonito ainda, vizinho, ó, deixou no ar e saiu. Gente, obrigado, Paulo Vitor, por me dar essa honra aí, viu? De vir aqui na minha live, fazer uma participação. O menino canta demais. Você tá doido. Vou passar lá pra Amanda, que a Amanda vai dar uns recadinhos pra nós e vai falar só de coisa boa. Puxa, Amanda! Ô, gente, esses meninos da Ciro Produções, eles não são fáceis não, viu? Já me fizeram passar vergonha aqui, mas tudo bem. Se não for pra passar vergonha, eu nem venho, né, Letícia? Seguinte. Com certeza não. Ó, eu quero contar uma história pra vocês. Seguinte, quando a Letícia me convidou pra apresentar essa live, ela falou assim: Ô, Amanda, eu quero muito que você participe comigo, porque
eu quero cada vez mais dar espaço para mais mulheres na minha equipe. Eu tenho uma banda composta por homens, a equipe de filmagem, de tudo, também é composta por homens, então eu queria muito que você participasse por isso. Então eu quero dizer, gente, que eu estou me sentindo muito honrada por dividir esse palco com a Letícia, porque a gente sabe que a inserção da mulher na música sertaneja é algo muito recente. Então, assim, para mim, além de tudo, é uma questão de representatividade. Muito obrigada, viu, Letícia? Eu que agradeço a sua presença aqui, por ter insistidamente, né? Fiquei insistindo com essa menina. Acho que ela demorou para me responder se ia vir fazer essa live uma semana. Pelo amor de Deus, qual é que eu fui lá na casa dela? Falei, minha filha, você já vai apresentar e nem tá sabendo. Mas é verdade. Obrigado, viu? Obrigado. Foi bem isso. Mas convite. Convite vem e aí a gente aceita, porque convite para mim, se chegou. É missão, entendeu? Então, estou muito agradecida, de verdade, Letícia. Gente, preciso dar um recado. Seguinte, Visual Material Hospitalar atende todo o Brasil. Está comercializando material hospitalar e laboratorial. E está entre os 10 melhores fornecedores de material hospitalar do Brasil. Eu já disse aqui que é uma empresa de 23 anos no mercado. Então, assim... Nesse segmento de saúde, a gente sabe que tem que ter muita credibilidade. Então, pode confiar. Lá no site, vocês encontram mais de 2 mil produtos. Tá? Então, podem conferir que vocês vão... Podem confiar. Tá? Seguinte, outra coisa. Letícia, recebi uma interação aqui, pessoal falando assim, essas músicas, para mim, nem são letras. Para mim, conta a história da gente. E é bem isso. É bem isso. A pessoa se identifica... E, as pessoas, na verdade, os compositores se baseiam sempre em histórias reais. Então, a gente se identifica mesmo e sofre. E, falando nisso, gente, vamos compartilhar, vamos marcar a gente, porque todo mundo vai sofrer. Né? Sofrer sozinho não está com nada. Quero falar de novo da Ciro Produções, porque, além das lives, eles também trabalham com videoclipe, edição de vídeo, making of e artes gráficas. Então... Instagram, Ciro Franca, vocês podem conferir o trabalho deles, tá bom? E outra coisa, ó, uma das melhores comidas do Brasil, pelo menos para mim, é a mineira. E um dos melhores tropeiros que eu já comi é o tropeirão da GG. Então, ela que segurou essa galera toda que está fazendo essa live acontecer hoje à tarde, porque saco vazio não para em pé, gente. Então, eu acho muito legal quando a gente sabe quem está fazendo a nossa comida. E, nesse caso, é a GG. Então, a galera do Barreiro, podem olhar lá, porque tem vários outros pratos. É uma comida mineira, uma comida caseira, uma comida que a gente sabe a procedência. Ô, tá? Amanda, inclusive, antes de nós entrar aqui na live, nós mandamos um tropeirão para dentro, meu filho. Uai. Esse ajudou nós, mandou um monte de tropeiro, macarrão. O Ciro é um desses, se esbanjou no macarrão. Eu já tive notícias. Top demais, delícia. Já tive notícias. E aí, ó, procura lá, Tropeirão da GG no Instagram. O telefone é 25-3503-07, tá? O DDD é o 031, porque tá aqui na região de BH mesmo. Comida mineira saborosa é no Tropeirão da GG. Gente, outra coisa... Eu falei que o repertório era hit atrás de hit. Então, é o que está sendo. Eu, pelo menos, não estou conseguindo nem me controlar aqui. Letícia? Fala comigo! Dá tempo ainda de participar do sorteio? Uai, com certeza. Daqui a pouco vai rolar. Corre lá no Instagram da Letícia Santos, @cantoraleticiasantos, tá bom? E temos dois sorteios rolando. Um é de uma tatuagem de R$1.500. Isso. E o outro é dessa cesta maravilhosa aqui com produtos da roça, tá? Gente, eu tô deixando esse negócio cair toda hora, pelo amor de Deus. Pega esse trem aí, minha filha. Deixa cair, não. O que que tá acontecendo? Um abraço pros parceiros Andréia da Herbalife, Bertuane Tatu e Sara Makeup. Foi a Sara que fez sua maquiagem, minha Letícia. Filha, a Sara arrasou. Ela fez um trem aqui diferente demais. Ficou bonito. Ficou bonito. Ficou top demais, viu? Nu, gostei demais. Sarinha, um abraço pra você, minha filha. Pois é, gente. Obrigada a todos vocês que estão fazendo essa live acontecer. E bora de música com Letícia bora. Santos no próximo bloco, sorteio da tatuagem. Quero mandar um abraço aí. Um abraço pra Bianca, minha assessora linda, maravilhosa. Obrigado, viu, minha filha? Valeu demais. Botei ela doida demais nessa live.
E um abraço pra Nardelli, lá do Repique da Viola, que eu, inclusive, ganhei uma blusa, tá? Queria falar, mas ganhei uma blusa linda. Lá da galera do Repique da Viola. Briga meu, eu pedi, fi. Eu pedi, eu falei assim, ô Nardelli, te falando um negócio, sou doido pra ter essa blusa vermelha aí. Ah, conversa. Aqui, ó, igual o Fit Sec, depois começa a enxergar. Pode ver nada que perde, ó. Bora lá! Puxa pra nós! Agora, sigo! Amado Batista, eu gosto demais! Eu tive um amor, um amor tão bonito, daqueles que matam, com sabor de saudade. Meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece, mas você não merece tanta dor. Foi bonito demais, mas eu estou sozinho. Fui rico de amor e hoje eu estou tão só. Um abraço pro meu pai e minha mãe que ama, Amado Batista. Ei, Solinho, viu, Zé? Acaba com nós. Eu tive um amor tão bonito, daqueles que matam, com sabor de saudade. Meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece, mas você não merece tanta dor. Foi bonito demais, mas eu estou sozinho. Fui rico de amor e hoje estou tão só. Segura! Foi bonito demais, mas eu estou sozinho. Eu fui rico de amor e hoje sou tão só. Essa aí é boa, hein? Você tá doido, menino? Deixa eu arrumar aqui o repertório aqui. Ao vivo é assim, deixa eu arrumar aqui, senão eu não enxergo não, hein? Nem vim de óculos. Bora. Qual que vai ser aqui agora? Você tá doido? Essa música aí é pro menino cavar um buraco e virar a cabeça. Bora lá? Obrigada, hein? Sei que você pensa em me deixar, e eu não vou impedir. Siga a sua estrela. Em todo caso, eu digo que ficarei aqui nesse mesmo lugar. Se quem vai pode um dia voltar, então esperarei. E quando alguém conquistar o seu amor, não serei mais quem hoje eu sou. Acho que sei perder, acho que sei perder. Já não é preciso disfarçar, essas lágrimas estão demais. Se é hora de ir, então vai. Sim, é claro, eu esperava te convencer, mas é bom deixar a água correr. O que importa agora?
palavras que eu não pude dizer. E se o vento hoje sopra a seu favor, eu não guardarei rancor. Acho que sei perder e não será a primeira vez. Hoje é você, amanhã será quem for. Serei o bom perdedor e meu mundo não vai mudar que alguém ocupe o meu lugar. Ah, sim, é claro, eu esperava te convencer, mas é bom deixar a água correr. O que importa agora, as palavras que eu não pude dizer. E se o vento hoje sopra ao seu favor, eu não guardarei amor. Acho que sei perder e não será a primeira vez. Hoje é você, amanhã será quem for. Serei um bom perdedor e meu mundo não vai mudar até que alguém ocupe o meu lugar. Até que alguém ocupe o meu lugar, tá? Ei! Bora mandar mais uma. Pula, pula. Vamos ver qual é a próxima, você tá doido? Essa daí. Eu vou até trocar aqui, ó. Eu vou tirar o boné e vou botar até o chapéu. Agora ficou bom, hein? Agora ficou bom, ó. Deixar aqui, mato dentro. Ha. Bora lá! Eita! Ao viver se viu, cai o trem e fica, e é isso, e pau torando. Bora lá, derruba tereré, limpa tereré, troca violão. Ele tá doido, e eu ia te pedir um gole. Ah, me dá um golinho, hein, dá um golinho. Só entornou a erva mesmo. Tem que pôr água, eu boto aqui. Garçom, traz uma aguinha. Aí, ó, pode deixar aqui. Tomar uma golinha desse Teres aqui. Obrigado. Ha. Não, ué. Pode deixar aqui? Senão você entorna aí, né? Bora mandar essa moda linda demais. Que eu gosto, viu? Quem puxa? Quem puxa? Vai, Tigão! Puxa pra nós, Dudu! Vai começar de novo? Então vai, puxa pra nós agora, bonito então. Vai, vai, bora lá então, puxa! Ao vivo, live diferente, Letícia Santos! Obrigado! Deus, hoje eu vim aqui pra falar de mim, do meu coração. Deus, veja minha dor, meu sonho de amor me deixou sozinho. Deus, já tentei mudar, mas só sei voltar pro
caminho. Deus, ela me pegou. E quando tocar em meu corpo, outra vez eu sei que vou me machucar. Deus, eu tenho tanto medo de sofrer de novo, eu me apaixonar. Ela tem o dom de me fazer chorar. Deus, eu te perdoar e desabafar a minha solidão. Deus, já tentei mudar, mas só sei voltar. Deus, veja como estou. Ela foi embora e agora voltou. Deus, se ela abrir a porta, sei que não consigo, vou me entregar. E quando tocar o meu corpo outra vez, eu sei que vou me machucar. Eu tenho tanto medo de sofrer de novo, eu me apaixonar. Ela tem o dom de me fazer chorar. Ela tem o dom de me fazer chorar. Ela tem o dom de me fazer chorar. Que tá acontecendo? Vou tomar mais um Teras aqui. Esse aqui é de menta, né? Bom demais. Ah, bom. Oh, e é gostoso, viu? De moda mais uma vez? Bota aí pra mim, por favor, e leva esse celularzinho aqui, por favor. É, pode colocar. Obrigado, viu, querido? Valeu demais a galera da Classe A Eventos que tá aqui com a gente. Esse menino bonito tá na minha primeira, na minha segunda, na minha terceira live. Quando eu gravar um DVD, eu vou levar ele, só pra ele levar o uísque. Mas não vai ser água, né? Vai ser um uísque do bom. E vai ser na casa de uma pessoa aí que eu não vou nem comentar. Que é linda demais. Linda demais. Dá um uísque pra esse menino aqui, tem não? Dá uma cerveja pra esse menino aqui, pelo amor de Deus, então. Chacaça? Soubesse você ia beber cachaça, tinha trazido uma boa pra você. A da sexta ali é boa, filho. Se você participava do meu sorteio lá, cachaça é boa. Por que não pode? Não, pega o celular rapidinho aí, filho. Na hora que a Amanda falar ali, você já participa. Entendeu? Gente, eu quero agradecer mais uma vez o pessoal aí que tá assistindo a gente. O meu muito obrigado de coração. Vai falar os dados aí? Fala pra mim. É o quê? Mais de 13 mil? Ah, você tá zoando. Sério mesmo? Ai. Peraí. Ai, ai. Tô tremendo de nervoso.
Traz a cerveja pra esse menino aqui. Para de rir de mim, só porque eu sou fingida? Só porque um dia eu vou ser igual o Lucas Lucas, ser cantor, você vai trabalhar na Globo? Vai ficar rindo de mim, ó. Ah, Eduardo Costa, Colbert, você vai ver. Tô brincando. Aí, meu filho, molha essa boca. Ô, gente, a felicidade do menino. Ô, esse chapéu só é bonito demais, tá? É mesmo? Fechou, então, ué. Pegou pior. É o que tá errado? Ah, pior. Tem não, menino. Ele veio. Deixa eu ver. Traz pra mim aqui. Vem cá, mato dentro. Vem cá. Gente, essa minha irmã aqui, ó, linda, maravilhosa. Olha aqui, que gracinha. Tá linda demais. Obrigado, viu? Cadê? Ah, não é nenhum desses, não. Que triste. Olha aí no meu WhatsApp. Escreve aí, tereré, que vocês vão achar. Bora de música, gato? Obrigado, tá? Vou me emprestar o boné. O boné não, o chapéu, desculpa. Obrigado. Ah, filho, não sabia. Tem gente que não gosta de emprestar, ué. Vai! Ô, João Paulo e Daniel! Acaba não, mudando! Alguém, eu preciso ter alguém, alguém que me faça ser feliz. Queira amar também. De noite se a chuva cair, eu quero deitar e dormir nos braços do amor que souber navegar no meu peito. E quando o sol acordar, eu quero deitar e sonhar que a vida me deu de presente o que eu tinha direito. Quero amar sem pensar que o amor pra ser verdade tem que machucar por dentro. Eu quero amar sem pensar que o amor pra ser verdade tem que machucar por dentro. De noite a chuva cair, eu quero deitar e dormir nos braços do amor que souber navegar no meu peito. E quando o sol me acordar, eu quero deitar e sonhar que a vida me deu de presente o que eu tinha direito. Eu quero amar sem pensar que um dia alguém matou meu sentimento. Eu quero amar sem pensar que o amor pra ser verdade tem que machucar por dentro. E noite se a chuva cair, eu quero deitar e dormir nos braços do amor que souber navegar no meu peito. E quando o sol acordar, eu quero deitar e sonhar que a vida me deu de presente o que eu tinha. Mais um! Eu quero amar sem pensar que um dia alguém me machucou meu sentimento. Eu quero amar sem pensar que o amor pra ser verdade tem que machucar por dentro. Ei!
no meu WhatsApp? Meu WhatsApp aí? É? Tava? No meu Instagram? É isso mesmo. Eu quero agradecer o pessoal da Mate Story Oficial, que é o meu patrocinador oficial. Não, né, não. É o meu patrocinador oficial de tereré. Muito obrigado a todo mundo. Tá pra chegar uns tereré pra mim, bom demais. Amigo, vou te apresentar os tereré desses. Fechou? Nós vamos tomar junto? Fechou, então. Obrigado, viu, gente? A galera do Mate Story Oficial lá no Instagram. Obrigado. Bora! Meus pensamentos são conforme eu viajo, vou pra onde Deus quiser. Um videotape que dentro de mim retrata todo o meu inconsciente de maneira natural. Vou indo agora pro lugar que odio ver. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Em minha volta, sinfonia de pardais cantando para a majestade, o sábia. A majestade, o sábia. Sinfonia de pardais cantando para a majestade, o sábia. A majestade, o sábia. Saudade! Você sempre fez dos meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto culpa. Vai, esse é procedido. O meu coração não sabe contar os dias, e a minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja o seu passado, mas eu me apaixonei que foi o seu dia. Meu Eduardo Costa tá diferente. Não, sério, amigo, parabéns, tá? Toca demais, Dudu Violeiro. Obrigado, e igual, menino. Como diz meu pai, igual. Tá boa? Ou, não dá pra trocar minha água, não? Pela água que o passarinho bebe? Ha! Eu quero mandar um abraço pra Marilene e o Renato. Obrigado pelo apoio, pela confiança, por ter disponibilizado o local para a gente estar gravando o nosso clipe lá. Obrigado, viu? Valeu de todo o meu coração. Eu conheci vocês rápido demais, mas já está no meu peito, de verdade mesmo, viu? Obrigado pela oportunidade, né? Porque, assim, eu não sei vocês,
Mas é bacana quando a gente tem as pessoas que acreditam, né? Porque no meio da música, mas também em todas as outras áreas, eu acho que a gente passa a duvidar muito da gente porque as pessoas também duvidam. Mas quando a gente encontra uma, duas, três, quatro pessoas que acreditam de verdade no nosso trabalho, é uma satisfação imensa e só dá mais força, tá? Postei no meu Twitter esse dia, eu falei assim, cada não que eu recebo no meio da música me dá mais vontade, mais força de chegar lá no topo. E Deus vai abençoar que eu vou chegar. Bora de moda! Vai! Vai, filho, manda! Calma aí, calma. É fui dando porra. Amor, eu já tentei. Pô, velho, no seu momento, cara. Esse era o momento dele, ele errou. Você tá doido? Hã? Foi elogiar, não, que estraga, você viu? Ô, gente, desculpa, eu retiro elogiar, agora vai, amigo. Tô brincando, bora. Manda pra nós, Dudu, rebenta, que eu sei que você é top. Essa é pra Bianca! Ô, Bianca, você para de me encher o saco pra cantar essa música na minha live, amigo. Pelo amor de Deus! Amor, eu já tentei, mas não te esqueço. Com outra sou um homem infeliz. Eu já estou pagando um alto preço pra desfazer o mal que eu te fiz. Por isso não desligue o telefone. Me dê mais uma chance de te vendo conversar com outro homem. Senti tanta vontade de brigar. Fui dando porrada, quebrando tudo de evasão. Ele defendendo, o povo gritando. Eu fiz tudo, foi por amor. Pois quem ama tanto, se eu me mude, transforma em pranto. Eu te confesso que não sou santo, mas me perdoe. Dê uma chance de provar que me arrependi. Vai, diz que não me importa, que já me esqueceu, ainda quer me ter só para mim. Repita, Dudu! Ô garçom, meu filho! Ô garçom, meu copo! Mais uma chance de explicar. Te vendo conversar com outro homem, senti tanta vontade de brigar. Fui dando porrada, quebrando tudo, te rebaixando. Ele defendendo, o povo gritando. Mas eu fiz tudo, foi por amor. Pois quem ama tanto, ciúme é muito, transforma. Que não sou santo, mas me perdoe, por favor. Vai, me chame de volta. Me dê uma chance de provar que me arrependi. Vai, diz que não importa, que já me esqueceu, ainda quer viver só para. Já me esqueceu, ainda quer viver só para mim. Você tá doido? Até arrepiei aqui, uai. Vamos chamar a Amandinha lá, pelo amor de Deus, minha filha. Salva, que depois dessa música eu tô respirando igual o cachorro. Vai, minha filha, fala pra nós, Amanda!
Olá, gente. Letícia, não vou te dar paz ainda, não. Ah, cachê. Jogo rápido. Hoje à tarde eu recebi um monte de direct perguntando por que a live era de 19:07. Que foi esse perguntando? Negócio? Perguntando, uai. É por isso mesmo, pros outros perguntar, entendeu? Sabe o que acontece? As pessoas estão acostumadas muito com tudo igual, né? Assim, é um pensamento meu. Tudo muito igual. E quando vê uma coisa bem diferente, as pessoas perguntam, causa curiosidade. E isso eu consigo atrair as pessoas pro meu trabalho, entendeu? E quem curtir, fica comigo, cantando, entendeu? É por isso, entendeu? É porque é uma coisa diferente. E o diferente, ele atrai pessoas novas. Tá vendo, gente? A resposta tá aí. É por isso que a live chama Letícia Santos diferente. É tudo diferente. Não tem nada comum aqui, não. Viu? Vou falar agora de... Impactar Produções. Se você precisa de vídeo institucional para sua empresa, videoclipe, making of ou lives como essa da Letícia, podem procurar pela Impactar. Eles fazem trabalhos muito profissionais, de altíssimo nível. Podem procurar o Henrique e se falarem que ouvirem falar da Impactar aqui... Ouvirem não, gente, ouviram. Falar da Impactar aqui na live da Letícia Santos... vão ganhar um desconto especial, tá bom? Então, podem procurar lá por eles no Instagram da Impactar Produções. Deixa eu ver qual mais recado que eu tenho aqui. Peraí. Esse aqui é o domínio. Painel de LED. Gente, agora eu vou até encostar aqui o papel. Peraí. Painel de LED é um negócio que eu entendo. Quem me conhece sabe que eu tenho painel de LED lá na minha cidade, que é Conceição do Mato Dentro. E esse pessoal aqui trabalha muito bem, que é a galera do show de luzes. Eles fazem qualquer tipo de evento, lives, casamentos, aniversários, e trabalham com painel de LED, som de qualidade, iluminação profissional, pista de dança e DJ. Pensa numa empresa que é o próprio evento. Vocês contratam e já tem praticamente toda essa parte resolvida, tá bom? E Instagram deles, show de luzes. E um forte abraço para o proprietário Thiago, que também está aqui fazendo um trabalho muito bonito nessa live da Letícia Santos. Quero falar também, gente, o seguinte. Para quem ainda não segue a Letícia, vamos lá no Instagram dela, é @cantoraleticiasantos. Ela posta muita coisa legal. Além de postar sobre o trabalho dela, ela posta algumas coisas também do dia a dia dela, do lifestyle. E a Letícia é uma pessoa... essencialmente made in roça. Ela veio do interior, então, assim, o dia a dia dela tem tudo a ver com a música sertaneja. Eu acho que vocês vão gostar muito. E vou aproveitar esse espaço para divulgar o meu também, @amanda.lages.guerra. Quem não me segue lá, pode seguir também, que vocês vão gostar, que eu também falo muita coisa de mato lá. Um grande abraço também para o pessoal da TV Universitária, que é do Canal 12 da NET, que nós estamos chique demais, que além de estarmos sendo transmitidos no YouTube, inclusive, Nardelli, batemos quantas visualizações? 14 mil visualizações no YouTube, e além disso, estamos sendo transmitidos também no canal universitário, que é o 12 do NET, tá bom? Quero falar também da internet, porque quem faz live sabe que uma internet que traz estabilidade faz toda a diferença. Ninguém merece aquela live que fica travando, que fica caindo. Então, eu quero agradecer de uma forma muito especial ao nosso parceiro, MaxNet. Internet de qualidade é com a MaxNet. Há mais de 12 anos conectado com você. E agora vamos de sorteio. É o sorteio da tatuagem. R$1.500 na tatuagem. Sério? Você pode fazer R$1.500. Já fez sorteio já? Não, vai ser agora. Ah, vai ser agora? Agora, nesse Cê minuto. Você tá doido? Eu quero saber quem ganhou para ver se ele divide comigo. Vai tatuar onde aí, Letícia? Aonde que tu aqui, tem ó, a perna tatuar? Lisinha do lado de cá. Cabe. Cabe? É, pensando bem, cabe. Tem espaço, faz tatuagem. Bianca e Nardelli vão realizar agora o sorteio pra gente. Quem participou, participou. E agora, do sorteio da tatuagem, não dá mais. Mas ainda dá tempo de participar do sorteio dessa cesta aqui, que é uma cesta com
itens da roça. Meninas, já tem o resultado? Só um minutinho, gente. Eu nem participei, porque eu já tô com azar no amor, então a chance de eu ganhar esse sorteio era muito grande, entendeu? E vocês iam falar que era marmelada, então não participei, não. É, aqui, eu tava vendo esses dias, lá no meu Instagram, eu acho que deu mais de 2.000 comentários lá, velho. Mais de 2.000 comentários? Mais de 2.000, sério mesmo. Nossa eu senhora. Eu acho, mas é essa média aí. Então, quem ganhou teve foi muita sorte. Bora lá, vai rolar o quê? Vamos fazer, vai sair agora. Ah, fechou, faz pra nós aí, faz vai pra fazer nós agora, aí. Agora, gente, um sorteio de uma tatuagem. Letícia, qual é o estúdio da tatuagem que vai fazer? Nossa senhora. Silêncio, ah, vai rolar, gente. Beleza. Sorteio um, dois, agora. Três, silêncio. Fechou. É isso mesmo? Fechou? Gente, o ganhador, o sortudo, é o Antônio Henrique BH, arroba Antônio Henrique BH. Parabéns, viu, Antônio? Você tem que entrar em contato com a produção, tá? Pode procurar lá no Instagram, arroba cantora Letícia Santos, através do direct, que elas vão dar todo o suporte para você. Parabéns, muita sorte, R$1.500 em tatuagem. E no próximo bloco, a gente vai fazer o sorteio da cesta, que eu já tinha comentado, e vou voltar a falar aqui, porque ainda dá tempo. Gente, olha aqui. Mostra aqui o que, que tem na cesta. A gente tem uma cachaça de Conceição do Mato Dentro, que é a cachaça Bento Velho. Temos também um queijo Minas artesanal do Cerro, que é um queijo famoso para danar. Um boné da Letícia Santos, boné da Mato Dentro, uma camisa do Repique da Viola e uma outra camisa também da Mato Dentro e amendoim para tirar gosto para acompanhar, tá bom? Então, agora, a gente vai voltar de mais moda, porque moda no peito, senão eu deito. Letícia, ô, com filho, você. Moda é com nós mesmo. Bora lá! Agora é só serrar que vai dar certo. Agora é com você, Dudu. Eu duvido que você erra essa agora. Essa eu gosto de cantar no boteco, viu? É assim, ó. Você pode revirar o mundo. Meu coração tá de ponta cabeça, não entende como te perder. Tem a sensação de estar vivendo uma cena louca em filme de terror. Sinto que também está sofrendo a mesma saudade, o mesmo mal de amor. É com vocês aí. Eu duvido que você não me ame. Eu duvido. No calor dessa cama eu dormi, em seus sonhos não chama por mim. Acredito que a paixão não morreu. Acredito, meu desejo só meu. Acredito, toda briga de amor é eu. Coração tá de ponta a cabeça, não entende como te perder. Eu tenho a sensação de estar vivendo uma cena louca em filme de terror. Sinto que também está sofrendo a mesma saudade, o mesmo mal de amor. Eu duvido que você não me ame. Eu duvido. O calor dessa cama eu dormi, em seus sonhos não chegou.
toda briga de amor é assim. Mais uma vez, senhor. Eu duvido, baixinho. Eu duvido o calor dessa cama. Eu duvido em seus sonhos não chamar. Arrasei! Acredito que a paixão não morreu. Acredito, meu desejo sou eu. Acredito, toda briga de amor é assim. Sanfona chonada, hein, Guido? Cê tá doido? Essa daqui merece uma. Tá tomando não, amigo? Ô, gente, cadê o copo do menino aqui, ó? O copo dele com água. Ô, garçom! Ô, garçom, meu gato, traz pro copo do rapaz aqui. Bora lá, de moda! Puxa pra nós! O amor de primavera não termina no verão. No outono ele floresce, o inverno é só paixão. Eu pensei que fosse fácil esquecer aquele amor, mas quando vem a saudade, dói demais a minha dor. Que eu fico intercalando entre um e outro. Quais, hein? Tomar mais um golinho aqui. Você tá doido? Pegou até uma babinha aí. Bora lá! De moda... pra minha irmã, aquela que toda vez que nós tá lá fazendo churrasco, ela pede pra cantar essa música. Segura aí, Keila! Sabe
te vejo, cada vez você distante, mas eu gosto de você, porque sabe, eu pensei que fosse fácil esquecer seu jeito frágil de se dar sem receber. Só você, só você que me ilumina, meu pequeno talismã. Como é doce essa rotina de te amar toda manhã, nos momentos mais difíceis, você é o meu fã. Amor não tem segredo, sabe tudo de nós dois e joga fora os nossos medos. Eu não fico nem
Gente, nós estamos chegando no fim da live. Eu quero agradecer mais uma vez todo mundo que está assistindo a gente, tá bom? Foi muito acesso aí e obrigado de coração mesmo, tá? Essa live, eu dei um jeito de trazer uma coisa bem diferente, como diz o nome, e trazer os músicos mais top, viu? Bora lá! Puxa pra nós! Alô, tô ligando pra saber como você está. Eu tava à toa e por isso resolvi ligar, pra contar que sonhei com você. Eu liguei, esse som inventei pra te ouvir. Chora não, Amanda. E pra contar que sou eu, que a solidão tava doendo. Vem cá, Mandinha, vem cá. Oh, oh, ah, eu só vendi pra não sofrer. Oh, oh, ah, eu só queria te dizer. Tô morrendo de ouvir. E pra contar chorei, minha solidão tava doendo em mim. Canta com o coração, vai. Oh, ah, eu só menti pra não sofrer. Oh, ah, eu só queria te dizer. Tô morrendo de saudades. Eu tô morrendo de saudade de você. Ô, Mandinha, obrigado, viu? Valeu demais. Espero que a nossa amizade é daqui pra frente, tá bom? É, tamo junto demais, Bate. Gente, cantei essa música pra Amanda, porque é agora demais. Vai cantar minha música? Vai cantar. Obrigado, viu, Mandinha? Bora! É, Amanda, ô, Amanda, é pra você aí, minha filha. Deu tempo de você chegar? Deu tempo. Fala pra nós, Amanda. Deu tempo, gente. Tem música que eu seguro, tem outras não. Entendeu? E essa é uma delas. Nossa Senhora. É, Chitãozinho e Chororó, que são um dos precursores da música sertaneja. E eu vejo, assim, de uma forma muito valiosa, aqueles que começaram lá atrás. Então... muito linda essa música. Quero dar mais um recado, falar para vocês da Visual Material Hospitalar, que tem sede em BH e que tem uma filial lá em Maceió. Eu já falei aqui. Eles fornecem materiais hospitalares. Estão entre as 10 melhores empresas do Brasil que trabalham com esse tipo de material, de produto, de serviço. Então, podem conferir lá no site deles. Tem mais de 2 mil produtos. Tá? Mais um abraço para o Mauro Gomes e para o Maurício Gomes, que são nossos grandes parceiros nessa live. Muito obrigada, gente. Se essa live está acontecendo hoje, é porque a gente teve parceiros, apoiadores e patrocinadores que acreditaram na Letícia, na equipe, na banda e na gente. Tá bom? Muito, muito obrigada. Quero agradecer também a equipe Ciro Produções, que está aqui fazendo essa live sensacional. Ô, gente, equipe... sensacional, equipamento sensacional. Agora, alto astral, isso aí não tem preço, não. Sabe, a gente criou uma sinergia aqui, um ambiente muito positivo. Então, quero agradecer de uma maneira muito especial a essa turma. Muito bacana trabalhar com vocês, viu? Muito obrigada. Ó, se vocês falarem que viram sobre a Ciro Produções
na live da Letícia. Tem desconto, Letícia? Como tem é que é o negócio? Tem desconto especial. Aí? Quem falar que viu a Ciro Produções na sua live, tem desconto especial, não tem? Você é top demais. Tem, é lógico que tem, ué. Com o Ciro não garra, não garra, Ciro? Garra, não. O Ciro é o melhor de todos, viu, gente? Pra fazer live, pra gravar vídeo na casa dele, com o pôr do sol atrás. Top demais, sério mesmo. É gente boa. É gente muito boa, tá? E o nosso agradecimento também às empresas Na Pele Biju, Classe A Eventos, e Estúdio Santos, que também participaram, apoiaram, cada um a seu modo, mas que todos estão aqui presentes com a gente. Não é isso, Letícia? Claro, estão presentes com a gente. Obrigado, pessoal aí. A Na Pele Biju, esse brinco aqui, ó, é delas. Nossa, só tem coisa top. Só bijuteria top. E esses cílios maravilhosos aqui, ó, quem fez foi a Roberta Santos. A galera lá do Estúdio Santos ficou top demais também, viu? Obrigado todo mundo pela parceria aí. Na Pele Biju e o pessoal do Estúdio Santos. Gente, quero falar também do pessoal que... Gente, esqueci o nome. Pera aí, porque muita gente pra poder lembrar. Calma. É porque tocou só a música agora, você ficou meio desnorteado. Eu desconcertei toda. Acontece. O pessoal do Projeto Social Cobertos de Amor, é isso? Isso. Pois é, então eu quero falar mais uma vez deles, porque eles têm um trabalho muito bonito lá em Santa Luzia. Às vezes a gente fica assim, sem saber a qual instituição ajudar, mas a gente pode ajudar aquela que está mais perto da gente. Então, está aqui em Santa Luzia, está aqui do lado. Vou passar o telefone dele, 031-97343-2083. Mais uma vez, 31-97343-2083. Lembrando que eles podem, que eles recebem, além de valor financeiro, né, que pode ser qualquer quantia, também marmitas e agasalhos. Podem dar uma chegada lá no arroba deles, no Instagram, que eles ensinam lá, através do direct, todos os passos para que essa doação seja efetivada, tá bom? Por fim, vamos novamente de sorteio. Agora o sorteio dessa cesta linda aqui, que, sinceramente, eu estou doida para ganhar. A Bianca também estava ali louca querendo essa cesta, porque, assim... É o kit Sofrência, é o kit Minas Gerais, é o kit Made in Roça. Tem queijo, tem cachaça, tem amendoim, tem bonés e tem camisetas muito legais. Inclusive, a da Mato Dentro, o texto dela, pena que está aqui dentro, que senão eu ia mostrar. Ela tem queijo e pinga e mel e roça. Então, tem tudo a ver com essa vibe, tudo a ver com esse conceito, tudo a ver com a Letícia Santos. Podemos fazer o sorteio? Então, vai ser agora. Deu certo aí, gente? Já temos uma ganhadora. Ó, independente de quem ganhou, eu quero um pedaço desse queijo, viu? Porque queijo do Cerro, não é qualquer queijo, não. Quem que é? Cris Bittencourt. Cris, parabéns. Pode chamar lá no direct do Instagram. Lá na assessoria, né? Na assessoria? Isso. Qual que é o Instagram, Letícia? É @assessorialeticiasantos e tem 24 horas para entrar em contato, tá? Então, Cris, ó, fica de olho, 24 horas para entrar em contato lá no Instagram da assessoria, tá bom? É isso. Letícia, vamos mais de música? Nós vamos tem mais moda, mas nós já estamos chegando no final. Vamos agradecer todo mundo, né? Obrigado, pessoal, aí, por ter assistido. Obrigado todo mundo aí. Obrigado, Amanda, por ter... falado tão bem aqui na live, por ter apresentado tão bem. Você é boba, você não acreditou. Eu falei, não, tô com medo, mas falei, minha filha, você já apresentou e foi top, vai ser legal, sou. Relaxa. Então foi bem massa. Quero agradecer os meninos aqui que veio tocar. Obrigado, é um prazer estar cantando com vocês aqui. Obrigado a todo mundo de coração. Valeu demais. Bora mandar as últimas modas, que a gente vai ficando por aqui. Mas, gente, muito obrigado todo mundo que tá assistindo ainda e que assistiu e curtiu demais, tá? Ô, gente,
Galera, nossa live vai chegando ao fim. A gente está aqui com o coração cheio de alegria e cheio de gratidão por cada um de vocês que participou, por toda a equipe. A gente não imagina o que está por trás da realização de uma live. É muita gente envolvida, é cada um colocando ali o seu tijolinho, o seu toque, para que isso tudo aconteça dessa forma que vocês viram. Mas queremos agradecer principalmente a vocês de casa, porque vocês prestigiaram, vocês participaram, e nós tivemos um grande alcance de pessoas curtindo, se divertindo, sofrendo, chorando, mas sorrindo aqui com a gente. Tá? E quero falar também, obrigada também à equipe da LS Produções aqui presente. Vocês são brutos demais! Que honra fazer parte dessa live maravilhosa. Muito obrigada, gente. Letícia, vamos de saideira? Bora de saideira. Bora, galera, de saideira. Vamos cantar moda? Agora. Galera, tô aqui com a caneca da galera da Miúza. Bora lá, puxa pra nós. Obrigado por essa caneca maravilhosa. Posso até enlouquecer, coração explodir dentro do peito, que não vai ter outra vez. Esgotou-se a sensatez. É adeus, acabou, não tem mais jeito. E pode o mundo cair. Assistiu a nossa live. Essa live é Letícia Santos Diferente. Espero que vocês tenham gostado demais. Eu amei cantar pra vocês, já tava morrendo de saudade e tô morrendo de saudade mais ainda, tá bom? Mais ainda de tá cantando nos bares, nos botecos, nos pubs, em tudo, viu? Galera, um abraço aí pro HJR Foto, que tá fotografando aí. Top demais! Lindo demais! Só foto maravilhosa. Isso aqui você deixa. Isso aqui também. Isso aí você deixa. Bora lá!